Os impostos sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, e imposto sobre a transmissão, causa mortes e doação de qualquer bens ou direitos, o ITCD, poderão ser pagos com até 95% de desconto nos juros e multas em Rondônia. Na última semana, o governo do estado prorrogou o prazo para adesão ao Refaz, que permite a quitação dos débitos com descontos até dia 30 de junho de 2022. Segundo a administração estadual, o programa deve beneficiar os contribuintes que tenham débitos até o dia 31 de dezembro de 2020. Para fazer o pagamento do débito à vista, só acessar o site do contribuinte da Secretaria de Estado e Finanças, a SEFIM, e informar o número do Renavan do veículo. Para fazer o pagamento parcelado, o contribuinte deve acessar o portal do contribuinte e escolher o imposto que será pago. Caso seja IPVA, o devedor deve informar o número do cadastro de pessoa física, CPF, ou outro caso de reparcelamento do imposto. O contribuinte deve informar o Renavan e o código de parcelamento.